Fala, chefe. Que horas você chega aqui no escritório? Que dia? Como assim que dia? Hoje, ué. Inclusive, você já tá atrasado. Hoje tem jogo do Brasil. Ah, eu não sabia que você tinha sido escalado, não. Não, é que... Traz um pouco de areia do deserto aí pra eu colocar de enfeite lá no meu rack. Ou então colocar na caixinha do meu gato. Tá, tô indo. Tá bom. Vixe, patrão, você não vai acreditar. O que foi agora ali? Meu carro tá com o pneu furado. Então coloca o step. Os 4 estão furados. Vem de ônibus. Alô? Eu não tenho ônibus.